Golinho, golinho. Isso não é justo. Você jogou, filhona. Ele roubou, porque jogou. O Lelê só roubava. Mãe, o Lelê só roubou. Se ele roubou, você aceitou. Foda-se. Você ganhou. Ele roubou o jogo A inteiro. Ana ganhou. De primeira. Eu falei pra ela, você vai ganhar. Os últimos serão os Eu falei primeiros. pra ela. Então, Bé, não enrola não. É dessa porra. Olha, eu vou entrar com a mão forte. Eu bebo, gente. Eu sou geração saúde. Ai, que mentira. Cadê a auréola? É isso que eu ia falar. Não brinca, Faltou a gente. Meu brinco. Tá até ofuscando vocês. Vai lá, caralho. Mãe, sacanagem. Olha aqui, tá muito cheio. Chocolate leva Eu te dou um marshmallow. Eu te dou um marshmallow. Não, eu não quero marshmallow, mano. Eu não quero beber isso. Não mandei você apostar? Eu não apostei, ele roubou. roubei nada. Ele roubou o jogo Foi tudo na todo. cagada. Tudo na cagada. Pode jogar. Pode jogar. Todo mundo. Ó, você fez